O mundo está cheio de maravilhas incríveis que passam despercebidas. Capturar evidências dessas raras anomalias requer o momento perfeito das câmeras, pessoas gravando e a intervenção do destino. Junte-se a nós em uma jornada pelos melhores momentos que você não acreditaria se não tivessem sido capturados em câmera, registrados em todo o mundo, incluindo a natureza selvagem e os oceanos. Os crocodilos cubanos. Conhecidos por sua aparência majestosa e imponente, e são geralmente vistos desfrutando do sol à beira d'água. No entanto, uma descoberta surpreendente fez com que a visão que temos desses répteis mudasse completamente. Um vídeo impressionante capturou um momento raro em que um enorme crocodilo cubano mostrou uma habilidade surpreendente em correr em alta velocidade em direção a um homem. Esse clipe viral, postado por um parque temático em Orlando, deixou usuários de todo o mundo atônitos e maravilhados com a agilidade e velocidade desse crocodilo aparentemente lento. Ele se ergueu em suas patas traseiras, usando suas garras poderosas e deu uma corrida impressionante, que deixou todos espantados. Os crocodilos cubanos são normalmente vistos como répteis aquáticos, mas esse momento registrado nos mostra que eles também são formidáveis corredores em terra firme. Essa descoberta nos faz repensar nossas noções sobre esses animais fascinantes e nos lembra de nunca subestimar a natureza e suas surpreendentes criações. Então, da próxima vez que estiver próximo a um pântano ou rio, é melhor ficar atento, pois nunca sabemos o que esses incríveis crocodilos podem fazer. Réptil andando sobre a água. Recentemente, um vídeo viral chamou a atenção ao mostrar algo surpreendente, um réptil caminhando sobre a água. Esse fenômeno aparentemente impossível deixou muitas pessoas fascinadas e chocou a internet. No vídeo, um lagarto é visto pulando em um corpo de água a partir do topo de um pedaço de madeira e, em vez de afundar ou nadar, ele parece caminhar sobre a água, movimentando suas patas traseiras com facilidade. O vídeo foi compartilhado nas redes sociais pelo oficial do Serviço Florestal Indiano, Susanta Nanda. Ele explicou que esse incrível feito do réptil é possível devido à tensão superficial da água e ao fato de o lagarto ser pequeno e leve. Essa habilidade desafia nossa compreensão da física e nos faz pensar em todas as outras surpresas que a natureza ainda tem a nos mostrar. É realmente um momento impressionante e, da próxima vez que alguém duvidar que seja possível caminhar sobre a água, mostre-lhes esse vídeo. A natureza continua nos surpreendendo de maneiras inimagináveis. Rato canguru e a cascavel. Em meio aos desertos da Califórnia, uma batalha épica pela sobrevivência acontece entre uma cascavel astuta e um ágil rato canguru, dotado de presas venenosas. Enquanto a cobra busca sua próxima refeição, o rato canguru confia em seus reflexos relâmpagos para escapar ileso. Capturados por câmeras de alta velocidade, agora conhecemos o segredo surpreendente que os ratos cangurus têm à sua disposição. No entanto, a fuga do predador não é tão simples. O rato canguru é visto escapando com destreza, reorientando-se no ar e usando suas pernas e pés poderosos para dar chutes precisos, quase como um ninja em ação. O mais impressionante é a velocidade dessas interações. A cascavel pode atacar em menos de 100 milissegundos, e o rato canguru é capaz de reagir em apenas 70 milissegundos. Tudo acontece em um piscar de olhos. A habilidade do rato canguru em dar chutes e saltar como um verdadeiro ninja, aliada às suas reações extremamente rápidas, revela as táticas evolutivas incríveis que ele desenvolveu para escapar dos predadores. Cabras montanhesas desafiando a gravidade. A natureza selvagem nunca deixa de surpreender. Um vídeo capturado por especialistas em vida selvagem da BBC mostra uma visão hipnotizante em cabras montanhesas desafiando a gravidade ao escalarem com facilidade uma parede quase vertical de uma enorme barragem. Essas criaturas notáveis, conhecidas como ibex alpinos, exibem sua habilidade única de escalada, parecendo estar em pé em uma parede vertical. A visão aérea revela o risco impressionante envolvido a cada passo. Imagine por um momento se esse feito incrível não tivesse sido registrado em vídeo. Seria quase inacreditável. Nossa mente teria dificuldade em compreender, questionando as leis da física.
Nós, humanos, com todo o equipamento especializado e planejamento cuidadoso, enfrentaríamos um desafio assustador ao tentar escalar paredes tão íngremes. No entanto, essas cabras sobem sem esforço em uma parede de 100 pés de altura, como se fosse a coisa mais natural do mundo. É difícil compreender como seus cascos parecem desafiar a gravidade e se fixam à superfície áspera. As cabras parecem totalmente à vontade, movendo-se com elegância enquanto sobem. Cada passo é calculado e preciso, com os cascos encontrando apoio seguro em terrenos aparentemente inóspitos. Podemos quase sentir a tensão no ar, prendendo a respiração à medida que as cabras avançam cada vez mais alto. No entanto, essas magníficas criaturas demonstram uma confiança inabalável, como se essa proeza audaciosa fosse algo comum para elas. É simplesmente impressionante testemunhar sua habilidade e adaptabilidade em ação. Chovendo peixes. Você já ouviu falar de cães e gatos reinando, mas já ouviu falar de peixes que chovem? Em uma remota cidade australiana, algo verdadeiramente extraordinário aconteceu quando peixes caíram do céu durante um período de precipitação intensa. À medida que a chuva caía, os moradores ficaram espantados ao testemunhar peixes descendo junto com as gotas, criando uma visão impressionante. Inicialmente, confundindo com uma tempestade comum, a comunidade logo percebeu que estavam testemunhando algo muito mais extraordinário. Peixes do tamanho aproximado de dois dedos estavam chovendo sobre eles. O que tornou esse evento ainda mais notável foi o fato de que os peixes estavam vivos enquanto desciam. Alguns consideraram isso uma bênção de uma força superior, enfatizando o significado espiritual do evento. No entanto, especialistas em clima explicaram que tais fenômenos podem ser atribuídos a correntes ascendentes poderosas, como tornados, que podem transportar corpos de água, incluindo peixes, por centenas de quilômetros. Obrigado por assistir, se inscreve no canal, até a próxima!